Aqui em Teresina tá muito calor. Aqui em Teresina tá muito calor. Aqui em Teresina, que delícia, tá muito um calor, calor do cacete. Muito calor, estou até de bermuda porque está muito calor. E esse chinelinho, cadê o chinelinho? Mas esse chinelo é de frio, né? Sim, mas fiz uma mistura de clima em Brasil, está muito diferente, clima em cima e clima embaixo. Gente, faltam 5 dias para um dia muito especial que eu estou aguardando há muito tempo para mostrar para vocês. Eu vou falar, obviamente, um pouquinho antes o que é. Eu tô criando esse clima porque desde que esse trabalho ficou pronto, eu fiquei assim numa louca para mostrar. A gente, uma vez teve uma pessoa que me falou que normalmente a artista vive numa ansiedade, porque a gente meio que trabalha com o futuro, né? As coisas que vocês estão ouvindo hoje são coisas que a gente deixou pronta, sei lá, às vezes um ano atrás. Uma música que tá tocando pra caraca em tudo quanto é lugar, às vezes é uma coisa que a gente tá há anos preparando. Então, meio que a gente fica ansioso por isso, né? Que a gente trabalha já em cima do futuro e aí quando lança pra vocês já tá pensando na coisa, sei lá quando. Enfim, sei que se preparem, que essa me deu orgulho. Tô louca pra mostrar pra vocês desde o primeiro dia. Faltam 5.